Quem trabalha no campo já sabe, a estiagem no Rio Grande do Sul causou realmente muito prejuízo para muitos produtores rurais. Queda, o atraso na produção estão na lista de problemas mais enfrentados pelos agricultores neste período sem chuvas. Regulares, pelo menos, né? Agora, o governo do estado apresentou uma série de planos de resgate, né? A curto, médio e longo prazo. A ideia é dar uma assistência, monitorar e ainda outras ações estratégicas. Tudo para amenizar os danos financeiros ou até mesmo no plantio. Vamos então conversar com Giovanni Feltes, que é secretário de Agricultura por lá. Muito bem-vindo, boa noite, Giovanni. Boa noite, Fábio, bom dia, boa noite, telespectadores e à disposição. Pois é, Giovanni, a gente vem sempre trazendo um ponto aqui, que é a falta da chuva por aí, né? Realmente deixando parte dos agricultores gaúchos aí com dificuldades para o plantio, quando não é o plantio, é a colheita que acaba também sendo arrastada. Como é que o governo pensa, então, fazer esse suporte aos mais prejudicados? Verdadeiramente, o Rio Grande do Sul vem sendo contemplado pela terceira vez, o terceiro ano, e nos últimos quatro, um período de estiagem bastante castigante para os produtores rurais. Nós temos duas das nossas principais culturas seriamente atingidas, com previsões de diminuição de colheita na sua produtividade estimada pela nossa Emater aqui do Rio Grande do Sul. Notadamente na soja, onde deve ultrapassar as perdas superiores a 30%, e na questão do milho, ainda mais agudo, ultrapassando os 40% de perda das nossas lavouras. O fato é que, mesmo que nós tenhamos aí nos últimos dias alguma precipitação pluviométrica mais constante espalhada pelo estado do Rio Grande do Sul, o que deve, de um modo geral, auxiliar para quem deixou a plantação de soja um pouco para mais tarde, ainda os efeitos são bastante nefastos. Por outro lado, vale salientar que o governo, liderado por Eduardo Leite, aqui no estado do Rio Grande do Sul, lançou um programa bastante audacioso do ponto de vista de se emparceirar com as municipalidades gaúchas, num limite de 497 municípios, perfurando poços artesianos com equipamentos próprios do estado do Rio Grande do Sul. Já foram perfurados nos últimos 24 meses aproximadamente 400 poços espalhados pelo estado. Da mesma forma, o Rio Grande apresentou, através do seu governo, o repasse de recursos através de convênios estabelecidos com as municipalidades do estado, onde 335 municípios já foram beneficiados, de um total de 449 que estejam absolutamente inconforme, em consonância com o edital que foi possibilitado a sua inscrição. Isso vai beneficiar os municípios com a escavação de pequenos açudes, para que eles possam minimizar os efeitos da estiagem e prepararem-se melhor para aquilo que tem sido recorrente aqui no estado do Rio Grande do Sul. O estado também vai lançar um edital brevemente para que os municípios possam aderir a esse edital no volume de recursos de aproximadamente 70 milhões de reais, igualmente para perfuração de poços, onde as municipalidades haverão de fazer a gestão disso e o cumprimento do ponto de vista técnico para que esses poços possam definitivamente minorar as dificuldades que a estiagem recorrente no Rio Grande, e esperamos que demore bastante tempo, venha voltar. Da mesma forma, nós temos o programa Irriga Mais, que permite com que nós tenhamos a ampliação das estações meteorológicas para acompanharmos mais detidamente esses fenômenos e poder compartilhar com a sociedade gaúcha e os seus produtores e as suas entidades representativas. Há uma distribuição de cisternas no estado do Rio Grande do Sul a centenas, para um volume de algumas dezenas de milhões de reais também, para a acumulação de água. Nós temos ações também que dizem respeito a minorar os problemas provocados pela estiagem no programa Troca-Troca, onde o governo do estado está, através de uma resolução, anistiando para que nos próximos dias esses produtores não precisem fazer o adimplemento, o pagamento deste programa Troca-Troca de sementes. O programa de sementes forrageiras, que terá o seu vencimento prorrogado até agosto. O governo está, de um modo geral, avaliando o percentual de isenção em relação a isso.
Também o programa SOS Estiagem, uma liquidação em até 15 dias dos pagamentos pendentes do SOS. Na verdade, foram contempladas centenas e centenas de famílias em relação a isso, com um volume de recursos estipulados para cada família. Nós criamos aqui, por orientação do governador Eduardo Leite, uma força-tarefa para darmos maior volume de celeridade junto à Secretaria Estadual de Meio Ambiente, que em parceria conosco tem buscado acelerar exatamente essas outorgas, na medida em que isto certamente estimularia ainda mais todos aqueles envoltos na produção primária a investirem de um modo geral para que nós tenhamos lugar adequado para reservação de água. A ajuda monetária através da distribuição de cestas básicas, onde milhares e milhares de pessoas foram aquinhoadas com esse benefício. Criou-se do ponto de vista tecnológico também aquilo que é abastecido cotidianamente, um monitor da estiagem que pode ser acessado por múltiplos atores aqui no estado do Rio Grande do Sul, está aberto a todos, onde diversas secretarias que trabalham conjuntamente acabam abastecendo dos dados mais precisos para que cada um possa, de um modo geral, ter melhor planejamento para a sua atividade, tanto para o plantio quanto para a aplicação de defensivos agrícolas, assim como também para a colheita. Na verdade, o governo do estado do Rio Grande do Sul vem fazendo a sua parte para minimizar aquilo que, de um modo geral, impacta diretamente do ponto de vista social, do ponto de vista econômico no estado e, claro, até mesmo as repercussões que tem no próprio tesouro do estado, quando não também na balança comercial brasileira. O Rio Grande do Sul tem que cada vez mais alterar um pouco o seu discurso, e assim está sendo feito pela liderança do governador Eduardo Leite, na compreensão também das entidades e no replicar de um mantra que a gente não pode deixar de parar de falar sobre estiagem quando, de um modo geral, a chuva, como agora começou nos últimos dias, espero que continue, porque definitivamente, pelas alterações climáticas, o Rio Grande do Sul deve ter uma nova estiagem, o que esperamos demore bastante para acontecer. Então, que os programas tenham continuidade e perenidade para que numa próxima estiagem, definitivamente, a gente esteja muito melhor preparado para que ela não produza efeitos negativos tão volumosos. Medidas fundamentais, emergenciais, porque realmente muitos agricultores familiares dependem do plantio para a sua sobrevivência. E, Francisco, é como o secretário falou logo no início, é o terceiro ano seguido, né? A terceira safra com dificuldades. O Rio Grande do Sul vem sofrendo, né? E do jeito que ele falou ali, vários programas, né? São programas aí realmente muito essenciais, programas de parabéns aí pelo governo do estado. E são programas que a longo prazo, como por exemplo, que ele falou ali, né? A questão de poços artesianos, né? Que o combate aí à questão da escassez do recurso hídrico, o programa também de cisterna e o programa também do aumento das estações meteorológicas para ter uma melhor monitoração das condições climáticas do Rio Grande do Sul, aumentando assim a densidade da rede juntamente com a rede que já tem do Instituto Nacional de Meteorologia, né? É isso. Então, são programas essenciais, são programas prioritários aí. Parabéns pelo governo do estado aí fazendo isso aí. E, Giovanni, vocês também saíram a campo para ver, né, quais os maiores, vamos dizer assim, entraves para que o produtor conseguisse ali, de repente, colocar um ritmo ali no plantio. Ora a questão hídrica, ora a questão realmente do solo. Pouco a pouco nós vamos materializando todos esses programas. O que vale realmente salientar é a parceria absolutamente necessária e vigorosa que o governo do estado estabelece com a nossa Federação dos Municípios do Rio Grande do Sul, a nossa FAMURS. Há uma conscientização em relação a isso. E uma parceria dessas, com certeza, produz bons efeitos. Realmente, nós temos que superar algumas dificuldades, alguns entraves, mas, pouco a pouco, o estado vai dando respostas cada vez mais vigorosas, na medida em que o estado vai criando condições mais facilitadas, fruto do seu controle fiscal, do seu equilíbrio, da sua responsabilidade, para que programas como este, que estão dentro de um guarda-chuva bem tempo atrás, chamado Avançar, que não inclui tão somente a Secretaria de Agricultura, Pecuária, Produção Sustentável de Irrigação, que eu tenho o privilégio de poder liderar, mas que também está afeta às outras secretarias das mais variadas áreas da atuação pública. Então, o estado do Rio Grande do Sul tem realmente programas que são bastante vigorosos, mas vale salientar e repetir. Nós somos parceiros daqueles que produzem, das suas entidades,
e, ao mesmo tempo, é esta orientação do governador, nós também buscamos parceria, especialmente com a entidade que agrega o municipalismo do Rio Grande do Sul, os nossos 490 itens do estado. Porque a agricultura é forte no estado e é um grande motor aí da economia dos gaúchos, né, do estado como um todo. Então, tem que ser observado, sem dúvida nenhuma. Se nós somarmos tudo, Fábio, o Rio Grande do Sul hoje ultrapassa, em todas as suas cadeias, em toda a extensão, mais de 40% do PIB do Rio Grande do Sul está diretamente, umbilicalmente, ligado à questão do agro, do agronegócio aqui do Rio Grande do Sul. Tanto faz dos grandes produtores em pequenas propriedades rurais, quanto também em escala comercial. Obrigado por trazer essas informações.